Ignition sequence has started. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Poder me iludir, ouvir meias verdades sobre tudo que eu quiser, pra facilitar o encaixe da nossa personalidade. Mas eu não posso, amor, se você é doce quanto morte e amarga pra engolir. Poder me livrar dessa dependência química que tem de você. Não sei se eu te lavo ou te amarro aos pés da minha cama. Não sei porque eu te quero assim, se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Você é doce como morde e amarga pra engolir. Se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Queria poder me livrar dessa dependência química que tem de você. Não sei se eu te largo ou te amarro aos pés da minha cama. Não sei porque eu te quero assim, se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Se você é doce quando morde e amarga pra engolir. Oi pessoal, meu nome é Walter Leão e o meu trabalho vai estar disponível nas plataformas digitais e no YouTube, tá bom? E é isso aí. Muito obrigado pessoal da Show Livre, foi muito bom, fui super bem tratado, o som é ótimo, o show foi excepcional.